Nice time field. Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Vamos para mais uma corridinha de Mazda MX-5 em Tsukuba. Bora. Largamos. Seja o que Deus quiser. Toma cuidado aqui na... Ai, meu Deus do céu. Por fora nessa curva é complicado, pegando a parte suja ali. Mas tá bom, sobrevivemos. A minha. Não tenho ideia da posição que eu tô, mas larguei mal pra variar, né? Pra não rodar na primeira volta. Opa. Sai daqui, meu Deus. Essa primeira voltinha, essa primeira curva aqui da primeira, a última curva da primeira volta aqui é sempre terrível. Pneu frio. Vamos embora. Mais um. Esse aí tá agitado, hein? Esse do carro colorido aí tá bem. Meu Deus do céu. Nossa. Mas é cada meu Deus. É cada freada no meio da curva, cara. O cara que freia no meio da curva, ele tá pedindo pra. Pra tomar uma pancada na traseira. Tá bom, décima posição, por enquanto. Ó, eu tô falando. Aí a gente bate na traseira e vem reclamar depois. Segunda voltinha completada, pelo menos sobrevivemos por enquanto, né? Tamo bem, tamo indo. Recuperando o ritmo de corrida aqui. No Mazdinha. Tá legal. É o seguinte, esqueci de falar. Eu tô com um problema na embreagem. Às vezes não, quase sempre que eu fico pisando muito na embreagem, o meu Fanatec aqui, o V3 aqui, ele para de funcionar. Todos os pedais param de funcionar simplesmente. Aí eu tenho que voltar lá no aplicativo da Fanatec, fechar e abrir ele de novo, aí ele volta a ter as reações quando eu aperto os pedais. Eu não sei por que acontece isso, mas só acontece quando eu tô usando a embreagem. Então eu coloquei a embreagem automática, que não é o que eu queria fazer. Odeio fazer isso, mas eu tentei duas vezes correr aqui no iRaceante. Nas duas corridas eu tive que sair no meio porque o pedal simplesmente parou de funcionar e meu iRating foi lá pra baixo. Então, infelizmente, essa foi a solução. Eu acabo perdendo um pouquinho de tempo porque nunca é tão preciso quanto você apertar o pedal, mas sinceramente é a única maneira que eu encontrei aqui de continuar jogando com carros com câmbio H. Vai ter que ser assim por enquanto até eu entender o que está acontecendo, até entender, conseguir solucionar esse problema, porque eu não tenho noção do que é por enquanto. Calma aqui, tentar passar esse... Olha isso. É complicado essas curvas aqui, os dois estão ali na frente se estrepando. Toda hora eles diminuem muita velocidade no meio da curva. Quando você está querendo reacelerar, eles dão aquela diminuidinha e quebra minhas pernas. Ai, cuidado! Ah! Aqui. Oh, meu Deus do céu! Nossa senhora! Impressionante, cara! Meu Deus do céu! Como pode? Pelo menos agora consegui me livrar de um dos dois ali, né? Tá bom.
guitarrinha. Meu Deus do céu. Oitava posição nem tá tão ruim, hein? Seu carro número 10? Número 11? É o número 10, número 10. Então tá de acordo ali com o meu nível. O legal do iRacing é isso. No fim das contas, você vai achando seu nível ali, sendo bom ou ruim. Vai, pelo menos nas categorias mais populares, vai sempre ter gente pra você brigar ali no seu nível. Só você levar minimamente a sério que você consegue achar pessoal pra se divertir. Esse é o grande diferencial do iRacing, na minha opinião. Enfim, como eu tava falando, não sei o que acontece com o meu pedal, cara. É só... toda vez que eu uso a embreagem, ele para de funcionar em determinado momento. Às vezes demora uma hora, demora 2 horas, às vezes demora 10 minutos. E eu não tô afim de ficar passando nervoso. Então eu meti a embreagem automática aqui, vambora, até eu encontrar alguma luz, alguém. Aliás, se alguém souber o que pode ser. Já testei todas as portas USB, já troquei todas as opções de configuração do pedal. E mesmo assim ele continua causando esse problema. É o pedal V3 da Fanatec. Com calma aqui. Já tem mais gente ali na frente. Vai ver se eu consigo passar mais alguém. Muito apertada essa curva, cara. Esse carro tá bem avariado já, hein? Já bateu num monte de gente. Vou tentar avançar mais um pouquinho no grid. Mas tá legal. Já peguei um pouquinho mais de ritmo de corrida. O que eu preciso... opa! O que eu preciso só é... conseguir largar melhor. Ainda mais com o câmbio automático agora. Com a embreagem automática. O câmbio não, né? O câmbio tá manual ainda. Mas a embreagem tá automática. Eu tenho que tentar entender direito como que eu consigo maximizar a minha tração na hora de largar. Tá vendo? Toda hora, cara. Meu Deus. E a pista é muito travada. Esses brake test aí é complicado. Ai. Ah, cara. Oh, meu Deus. Não venho reclamar, não. O cara causando em todas as curvas. Até daria pra evitar, mas, pô, toda hora tentando evitar, toda hora. Tava na cara que ia acontecer isso. Mais um 4x aqui pra mim. Tudo bem, vai. Vambora. Passamos. Não foi das ultrapassagens mais honestas, mas, sinceramente, por várias vezes ali eu fui tentando e fui evitando esse negócio. Eu tava cantando a bola. Ia acontecer. E aí aconteceu. O cara é muito esquisito na hora de fazer curva, cara. Ele freia do nada. Eu vou embora. Tá legal, tá legal. Tá bom. Sétima posição, carro número 10. Tá bem melhor do que eu poderia esperar. Tentar pegar um vácuo aqui. Essa questão de usar a embreagem automática, ela me prejudica na hora de trocar a marcha pra cima. Porque o carro, ele fica um pouco mais com a embreagem acionada. Eu perco 1 km, 2 km ali, mas que faz falta na hora que você tá perseguindo algum carro da frente. Só que vamos fazer o quê? A gente tenta compensar de alguma outra maneira. Em termos de tempo de volta, assim, não senti tanta diferença, não. É mais na hora de aproveitar o vácuo mesmo. Corridinho online é sempre gostoso, né? Embora geralmente eu passe mais nervoso correndo offline do que online. No online aqui eu já aceito a minha derrota, a minha prévia derrota. E aí o que vier é lucro. No offline. Ah, meu Deus! Não, eu só não gosto de errar, cara. Eu não me importo em correr mal, em ficar pra trás.
Agora, errar, que nem aquele, aquela rodada minha logo na primeira volta, aquilo lá, me deixa pistola. Ah, bandeira branca, caramba, eu não tinha visto que era bandeira branca. Meu Deus. Tá bom, tá aí, senhores. Vamos lá, última volta. Achei que tinha mais umas 3, 4 voltas ainda, mas não, só mais essa aqui. Fiquei pra trás um pouquinho, não vai dar pra passar não, mas tá, ó, sétima posição. Não tá ruim. É bom fazer uma corridinha sem errar muito. Chegar ali. Não vai dar, né? E talvez não. Não, não deu. Tudo bem. Senhores, é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Eu vou parar a gravação rapidinho, que eu quero tentar correr outra ainda, sem ter que tirar a memória do cartão aqui. Como eu disse, eu tenho pouca memória no meu cartão, eu preciso otimizar o uso dela aqui. Sétima posição, carro número 10, tá mais do que bom. Espero que tenham gostado desse videozinho, melhorei um pouquinho mais ali, um pouco mais de ritmo de corrida. Deixa like, comenta, compartilha. E a gente se vê muito em breve mais um vídeo aqui na garagem do Turco, beleza? Falou, pessoal. Tchau, tchau.